com o Jeffrey, né? Sim, participei com o Jeffrey em 2008. Bacana. E dá muito trabalho? Cara, depende da performance, né? Porque depende da pessoa. Você pode ser muito perfeccionista e vai demorar muito tempo. Ou você pode tirar uma coisa mais simples. Assim, você precisa de ensaio, de trabalho. Eu vou lá, já tá na cabeça, assim, sai mais fácil. Vocês fazem todos juntos, assim, desde o cosplay, a confecção, eu digo, vamos bolar a performance, a coreografia, tudo mais? É porque ele faz uma parte e eu faço outra parte. Tipo, de montar a apresentação, montar o áudio, é sempre ele que faz, porque ele mexe melhor. Mas em questão de figurino, de tecido, ele também gosta de escolher, mas quem escolhe a maior parte sou eu. Então, falar, desse jeito vai ficar melhor, desse jeito vai ficar bem melhor. Mas você trabalha com isso, com áudio? Com áudio eu não trabalho, mas eu sei mexer bastante, cara. Eu considero assim bom em mexer com áudio. Experiência de 12 anos. Caramba, por isso que eu escutei aqui, parecia que eu tava no filme da Disney, então. É, tipo, isso tem várias. Essa aí é uma música que tem que ser umas duas músicas da série, mais uma outra, os elementos que a gente usou, né? Os barulhinhos, tipo assim, eu coloquei no áudio. Bacana, então, ó, parabéns. Obrigado, vocês também são um dos homenageados aqui do WCS. Uma salva de palmas! E agora vamos ter mais.